Eu sou Darcy, engenheira agrônoma, terapeuta floral e trabalho aqui no Espaço Bem Viver, aplicando técnicas alternativas de saúde em pessoas que têm nos procurado, junto com uma equipe com fisioterapeutas, terapeutas holísticos, para servir um pouco à saúde humana. Hoje eu quero lhes apresentar uma planta muito especial, né, que ela é bastante conhecida desde os nossos tempos indígenas, utilizada bastante pelos índios e ainda muito usada em uso popular pelas populações rurais, até na mastigação, né, para digestão. É muito comum, às vezes, a gente vê mesmo pessoas da cidade quando vão na zona rural e vem de encontro com pessoas da infância e o meio rural, elas utilizam para mastigar a folha para digestão. Eu conheci bastante pessoas na cidade que, quando vinham agora a Tinguetá, pegavam folhas de carqueja para pôr na boca e mastigar. Ah, essa planta é medicinal, ela é muito boa, ela queima o açúcar. Então, essa planta nativa, simples, muito singela, que eu quero apresentar para vocês aqui neste espaço, onde ela vegetou espontaneamente, né? Ela não foi semeada aqui, algum pássaro trouxe a semente. E aqui ela se desenvolveu muito bem por ser um tipo de solo e clima bastante adequado para a espontaneidade dela. A carqueja, também conhecida como Bacaris trimera, né? É uma planta... O gênero Bacaris tem mais de 500 espécies de plantas, mas essa variedade trimera, que a gente chama de trimera, porque ela tem três lóbulos, né? Tem três folíolos e um caule interno rodeado por essa superfície foliar verde, um verde brilhoso. As pontas são mais claras, o verde ela se torna bem escuro dependendo do local onde ela está. Né? Se mais velha, ela se torna mais escura. Se mais jovem, ela fica verde mais clara. É uma planta bonita, até aparentemente ornamental, que vegeta pelos solos pedregosos, arenosos do Brasil, mas desde que sejam locais úmidos, principalmente no sul do Brasil, em clima mais frio. Mas ela vegeta também na Amazônia, onde você tem um clima, um solo arenoso e um clima bastante úmido. Então, ela é ausente em alguns estados mais quentes e secos do Nordeste brasileiro, mas todo o Centro-Sul. Ela também é presente na Argentina, no Uruguai e no Paraguai, principalmente essa região mais fria, né? Então, a Bacaris trimera, ela tem algumas propriedades muito importantes que os índios já descobriram. O sabor bastante amargo, muito forte. Ela contém óleos essenciais, ela contém terpenoides, flavonoides, que são antioxidantes poderosos, são tônicos também bastante acentuados para o nosso organismo, tonificam principalmente a área digestiva, fígado, baço, estômago. Então, bastante utilizada para resolver os problemas do fígado. E também para baixar o açúcar. Hoje o uso popular dela, quem tem açúcar alto e pressão alto, ela é um grande hipoglicemiante, ela baixa profundamente o açúcar e a pressão, a ponto de ser contraindicada em quem tem pressão baixa e quem tem também açúcar baixo. O uso popular dela na mastigação, mas na forma de chá ela tem um sabor bastante amargo. Quando o chá esfria, ele se torna mais amargo. E quando morno ou ainda levemente quente, ainda é bastante tolerável ao paladar o sabor amargo para quem não gosta do amargo. Na forma de tintura, ela é bem mais aceita, porque a tintura extrai através do álcool e todos esses elementos químicos medicinais.
E ela é bem mais tolerável em gotas para determinados tratamentos, principalmente do baço e do fígado, que é assim a tônica dessa planta. Estudos de pesquisas feitos aqui no Brasil mostraram um acentuado resultado em doenças tropicais como a esquistossomose e a doença de Chagas, né, que é o Trypanosoma cruzi. Então, talvez por isso que tanto os indígenas como as populações rurais a utilizaram, a descobriram no uso popular e a utilizaram bastante. Eu gostaria de mostrar a singeleza dela, por exemplo, aqui ela nasceu numa área que é um bosque sombreado, ela gosta de lugares úmidos, sombrios, e ela vegetou espontaneamente. Ela floresce em maio, então mês de maio criam pequenos pontos brancos aqui, aqui já está ficando um pouquinho branco, aqui vai aparecer uma florzinha branca posteriormente. Então ela floresce esse mês e as flores formam um aquênio, um pequeno fruto que se distribui com o vento pelos passos e vai reproduzindo. Dá para perceber aqui quanto espontânea ela se desenvolveu, ela fica verde escura depois e ela mesma rebrota espontaneamente, nascem novas plantas, formando uma população nativa bastante singela, né? Que às vezes chega até a invadir, dependendo do solo e do clima, chega a invadir campos de pastagens. Bom, nós trouxemos a carqueja aqui do campo e agora a gente vai manipular para utilizar depois o nosso chazinho. Então, eu pego, como é um chá para meu uso, eu vou caprichar e vou retirar o ponteiro. Eu posso deslocar dessa forma que eu estou com uma caixa de papelão, uma caixa de pizza, papel toalha para absorver a umidade. É bom falar que a carqueja dá uma excelente secagem, dificilmente ela mofa, ela tem uma textura com água em numa quantidade que ela aceita muito bem a secagem doméstica, ela não precisa nem passar pela estufa, rapidamente ela seca. Eu aqui estou trabalhando sem luvas, depois o sabor amargo já é absorvida pelo próprio nariz, o ar já espalha os pigmentos do óleo essencial da carqueja, depois já me deixa um bom sabor amargo. Até ao trabalhar com ela, você já está se tratando, tonificando o seu fígado, baço, seu estômago, pâncreas, né? Então, a qualidade do seu chá vai depender da qualidade com que você trabalha a manipulação pós-colheita, né? Então, não deixar no sol direto para não amarelar muito, não deixar pegar umidade e secá-la para que você possa utilizar apenas os folíolos da trimera para poder você fazer o seu chazinho. Então, o volume se reduz bastante, mas você fica com a qualidade, né? O chá da carqueja, a gente vai usar as folhas desidratadas. Eu não tenho aqui para mostrar, mas é muito simples. Ela toma uma cor bastante verde sem água, verde mais claro, conserva uma cor verde bem natural. E você vai colocar também 1/4 da palma da mão, esses folíolos aqui que eu piquei,
Olha, vamos medir aqui para a gente ter uma ideia. Para uma xícara de água, nada mais do que um folíolo, ou até mesmo a metade de um folíolo, para você utilizar no seu chá. Uma xícara de água fervendo, ou se ela tiver fresquinha assim, você põe na água fervente, desliga, deixa abafadinho até que ela tome, o verde saia na água, fica um verde claro, ou então, se ela estiver desidratada, basta abafar na água quente, ela toma. O sabor é muito amargo. Ela fresquinha na boca, ela é bem mais aceitável pelo paladar do que ela feito o chá. Ela tem um amargo muito penetrante, mas muito resultado também que ela traz. É bom lembrar que no uso popular, a gente encontra ainda pessoas, mesmo em cidades, em capitais, levando carqueja no bolso, na bolsa, para utilizar em restaurantes pós-refeição. Às vezes você vai no local e às vezes você passa mal, é um banquete, você às vezes abusa do alimento, então as pessoas costumam mastigar, né? Aqui eu vou aproveitar e mostrar para você, como ela não tem nenhuma toxicidade, você pode mastigar a sua plantinha muito amarga, mas bastante tônica e digestiva, né? As pesquisas da carqueja mostram muito a atuação dela no combate, no tratamento da esquistossomose e da doença de Chaga, do trypanosoma. Então, essa planta, por isso que os indígenas usavam, e a gente é uma planta assim de muito tempo de uso no Brasil, de onde ela é originária, né? A gente pode utilizar na forma de tintura, no caso de uma doença já com acompanhamento médico, no caso do trypanosoma e da esquistossomose, a gente usa realmente um acompanhamento médico, é necessário. Mas se você está com baço inchado, fígado ruim, má digestão, nada melhor do que uma carqueja dentro da sua farmácia doméstica para que você possa utilizar. Não usar, não gastar com hepatoprotetores caros, né? Ela vai fazer uma limpeza no fígado, evitando, inclusive, a formação de verminoses, vai baixar o seu açúcar, baixar a sua pressão também, melhorar a sua digestão, porque a diabetes é exatamente um estado de desequilíbrio digestivo nas funções do fígado, do estômago e do pâncreas que te leva a essas alterações, esses mal-estar. Então, tá aí a carqueja, um bom preventivo para quem está, tô com uma diabetes, tô suspeita que vou ter uma diabetes, estou começando com a diabetes. Então, tá aí a plantinha para você utilizar no seu uso doméstico de uma forma simples e sem grande risco, porque só quem está com a pressão muito baixa tem que ter cuidado, porque ela ativa a redução da pressão, né? Ela ativa a queda do açúcar. Então, se você tem diabetes onde oscila entre muito baixo e muito alto, você já tem que não usar, ou usar com critério médico, com acompanhamento médico, porque ela vai realmente queimar o açúcar. No estômago, ela vai ajudar na digestão e vai também prevenir contra alguma contaminação alimentar. No banquete você vai, às vezes você tem camarão, tem coisa assim, você tem sensibilidade estomacal, então uma folhinha de carqueja vai te ajudar a não te pôr em risco após uma comida fora do teu cotidiano, do teu dia a dia. Então é isso que eu queria apresentar para vocês, espero que vocês tenham gostado. Mas para encerrar, a gente fica pensando: puxa vida, carqueja serve para alimentação, só serve como remédio? Então, como ela tem esse óleo essencial, ela tem flavonoides e terpenos, ela também ativa o sabor dos alimentos, principalmente de bebidas fermentadas, tipo licor, tipo a pinga, né? E a cachaça ou o vinho também, ela vai dar um sabor diferenciado ao vinho, ao licor e à cachaça. Tem até uma musiquinha que eu gosto de cantar, né? Que sai sempre em programas sertanejos. Carqueja é o matinho que deixa a cachaça gostosa. Então é isso aí, gente. Você toma a sua pinguinha, a sua cachaçinha e a carqueja vai ajudar a tonificar e a melhorar o seu estado de fígado, pâncreas, estômago, te deixando bem, bem zen também.
E é isso aí que a nossa carqueja nativa brasileira vai nos apresentar. Um grande potencial de saúde e um grande potencial também na redução dos nossos gastos com medicamentos simples, digestivos, pós-digestão, que a gente tanto utiliza nas farmácias. É isso que eu tinha a apresentar. Espero que vocês gostem, que usem e que façam bom uso da carqueja. Gostaria de acrescentar algumas coisas que lá no campo não deu tempo para a gente apresentar. É a questão do cultivo da carqueja e como é que ela é extraída aqui no Brasil. Hoje o Brasil exporta para o Japão, principalmente para a Europa, bastante carqueja. E ela não tem ainda cultivos comerciais. Os estudos estão sendo feitos em Canoinha, Santa Catarina, em Dourados, Mato Grosso do Sul, em Corumbá e Mato Grosso também, para que posteriormente esses cultivos possam ter uma produção comercial para um setor industrial. Mas nesse momento, enquanto as pesquisas andam, a extração dela para exportação é feita de uma forma nativa. Então, as pessoas que catam pelos campos, principalmente aqui na região do Vale do Paraíba, tanto na Serra do Mar, que é uma região de altitude fria de solos arenosos, solos graníticos, como também na Serra da Mantiqueira. Ela é bastante espontânea, então tem os catadores e tem aqueles comerciantes que colhem e vendem para os atacatistas, e é exportado quantidades imensas ainda dessa planta. Houve um período até de uma preocupação da população e da pesquisa que houvesse extinção da nossa carqueja dessa região, que é a variedade Trimera, né? E umas com mais resistências a manchas, a doenças, umas de maior produtividade, tudo isso está sendo pesquisado, né? Eu recomendo àqueles que estão ouvindo esse vídeo, que fazem extração, evitar a colheita da carqueja do período de abril a setembro, que é a época onde ela floresce e ela garante a perpetuação da espécie nos nossos campos nativos, principalmente aqui, estado de São Paulo e Minas Gerais, onde tem uma vegetação exuberante na Serra do Mar e na Serra da Mantiqueira.